Posibala. Amém. Posibala. Amém. Se tu glorificar de novo para Jesus, eu falo. Amém. Porque Deus nos mostrou um coração muito triste nessa noite. Porque Deus me falava comigo que é uma mulher que está aqui, mas a cabeça dela está em casa. Eu posso buscar essa mulher? Posso buscar essa mulher? Eu só busco você da glória. Eu só busco você da glória, né? Eu vou buscar a Lala Surya Canto e Omanaya. Urabá. Que na vida de Renato é abrir as portas. E se tu disser pra mim que toma mais.